Levantamento realizado pelo Tribunal Superior Eleitoral mostra que 145 candidatos foram os mais votados para prefeito, mas concorreram com os registros de candidatura indeferidos. Dos 145 recursos, 5 já chegaram ao TSE. Os candidatos a prefeito que tiveram a candidatura indeferida participaram normalmente dos atos de campanha e tiveram um número nas urnas eletrônicas para concorrer ao pleito, como determina a legislação eleitoral. Porém, os votos só serão válidos se a Justiça Eleitoral deferir a candidatura. Ao fazer o balanço das eleições, o presidente do TSE e também ministro do STF, Gilmar Mendes, disse que os casos de indeferimento que possam alterar o resultado das eleições terão prioridade de julgamento. São Paulo e Minas Gerais são os estados com maior número de candidatos mais votados a prefeito com registro indeferido, cada um com 24. Em seguida, vem o Paraná com 17, Bahia com 12 e Rio de Janeiro com 10 candidatos. Em nenhum dos 145 municípios haverá segundo turno, já que nenhum deles tem mais de 200 mil eleitores.